Boa tarde aí, galerinha. Chegamos aqui já. Já tá aqui no Rio São Bartolomeu, fazendo aquela pescaria de tarde. Tentar pegar uns mandis aqui com minha esposa. Ali tá os meninos ali, ó, no barranco. Aqui, ó. Lugarzinho tranquilo. Umas quirelas. Esse cafezinho. Vamos ver se tá aqui comendo a mandioquinha aqui. E aí, amor? Bom, Tá galerinha do YouTube, vamos lá, comer uma mandioquinha, tomar um cafezinho. Vamos aqui tentar puxar um peixinho, nem que seja um mandi, mas tá bom demais. Ele frito é bom demais. Olha só aí ó, o que ela trouxe hoje, ó. Trouxe até uma mandioquinha aqui, ó, cozida. Café. Aqui tá as quirelas que a gente joga pros peixes, pra encostar. Aí tá aqui. A Emily fica ali. Oi, Emily. Tá brincando, Emily? Na areia? Tá fazendo o que aí? E a Emily fica ali atrás. Só vendo a paisagem aqui, fazendo comidinha pra nós. Ela disse que quando crescer vai ficar fazendo comida pra nós aqui mesmo, na beira do rio. E a Andressa tá aqui no cafezinho dela. E aí, amor? Agora nós vamos começar a pescar agora, né? Isso aí. Já pegou algum? Ainda não, cheguei agora. Mas é, tava só ali. E é isso aí, galera. Começando a pescaria agora. E assim que a gente fisgar um peixe, a gente mostra aí pra vocês, beleza? E é isso aí. Já já nós tá de volta. Pois é, galera. Aqui é bom. Fica puxando toda hora aqui. Só que tem um probleminha, galera. Toda hora fica quebrando. É chumbado outras poucas. Mas aí tem que fazer outro anzol aqui. Vou tentar pegar um mandi pra vocês. Anzol número 10. Ó, aqui tem que ser isso aqui, ó. Anzol número 10. Tá vendo? Isso aqui é ideal. E as minhoquinhas tá aqui, ó. Tá fraquinho ainda, mas dá ainda pra pegar uns bitelos aqui, ó. Coloca 2, 3 dela aqui de uma vez. E é isso aí, vamos tentar pegar algum peixe aqui. Tá pescando com soja também, ó. Soja aqui, ó. Pegar os piau. Mas só pegou piaba hoje, ó. Olha o tamanho das piabas aí que a gente pega aqui com soja. Tem que ser com soja. Pra pegar esse aqui, ó. Olha o tamanho. Ó. Isso aqui fritinho é gostoso demais, galera. E a gente tá tentando aí. E aí, família? Voltamos aqui. Agora nós trouxemos o João. O João promete dar uma taca na Andressa aí, no mandinho. É. Dá ideia aí, João. Hoje eu vou dar um ataque na minha mãe. Sem Deus, o mãe vai ficar aqui. Fazer uma varinha pra Emma, a Emma vai pescar também. Fala aí, Emma. Todo mundo no canal aí. Fala. Ô, cara, YouTube! Fala que vai pescar, fala. Eu vou picar. Pegar mais do que o João hoje. Então, olho com o meu maninho. É, olha lá o Zezinho, mostra o Zezinho, mostra. Produção, mas... Fala aí, Zezinho. Pois é, galerinha, tá aqui, ó. Ali tá a Andressa, mais o João, a Emily. E aqui tá o Anderson. E aí, o Anderson? E aí, galerinha do YouTube, eu vou pegar uma piaba pra vocês, pra me mostrar pra vocês como eu mandei. Aí, ó. Aí. Depois tu avança. Aí, garçom. Esse aqui tem que vir atrás. Coisa linda. Bala só com a linha do lado. Aí, ó. Diabão. Isso aí. Primeira. Aí, galera, peguei um piauzinho agora, piauzinho 3 pintas, pescaria fim de tarde, dentro da canoa, um soja, piauzinho, coisa mais linda. E ali tá a Andressa,
E aí, Andressa? Lá, a galera tá ali, ó. Eu tô aqui pegando os peixinhos. Só o ouro. Coisa linda aí, ó. Como é que ele brinca na água. Ó. Coisa mais linda. Pois é, a Andressa pegou um lá, ó. E aí, Andressa? Pegou um, amor? Isso aí. Estamos aqui, ó. Finalizando a pescaria já. Pois é, galera, mais uma vez aqui de volta aqui no canal aqui, encerrando mais uma pescaria aqui no nosso canal Pescaria Fim de Tarde. Tô aqui, ó, pouca da noite, pegando as piabinhas. Já consegui pegar algumas piabinhas aqui. Dá um frito, dá pra comer hoje à noite. E é isso aí, galera, tô aqui mais uma vez no Rio São Bartolomeu, pescando aqui uns mandizinhos, piabinhas. Pensa num momento especial, você tá aqui dentro da canoa, na beira do rio. Olha só, pescando até agora. Chegando à noite, o cantozinho da Sabiá. Tamo aí, galera. Eu não quero muita coisa não, galera. Só quero esse aqui, ó. Envelhecer dessa forma aqui, ó. Sem maldade, pescando. Minha família tá lá do outro lado, ó. Ali tá o Anso, tá o Zezinho, tá a Andressa, estão lá. E a gente tá aqui, finalizando mais uma pescaria. Eu só quero que vocês se inscrevem no nosso canal, que nosso canal vem fluir, galera. Que aí a gente pode comprar uma canoa, a gente pode descer o rio a mais aí pra baixo aí. Tem muito ponto bom. Chegando lá no Curumbá, diz que lá tem o encontro da barragem também, tem bastante peixe lá. Só que no remo não dá não. Aí você se inscrevendo no nosso canal aí, ó, deixando aquele joinha, a gente talvez consiga, galera. Vamos ajudar aí, canal simples mesmo, pescaria amador. Pescaria que quem gosta de pescar sabe do que eu tô falando. Quem gosta de pescar sabe do que eu tô falando, galera. Pescaria é muito bom. Pegando sojinha aqui, umas piabinhas. Vou pegar aqui uma piaba aqui para mostrar para vocês. Olha aí. Olha aí, galera. Uma piabinha dessa aqui. Opa! Uma piabinha dessa aqui frita. Bem fritinha. No almoço, na janta. Pensa numa coisa gostosa, galera. Uma piabinha aqui. E a Andressa tá lá, ó. Já tá escurecendo. Já tá escurecendo. E agora a gente vai pra casa. Olha o tamanho da piaba que a gente pega aqui, ó. Não foi só uma não, vocês viram aí. Calma aí, galera. Vou mostrar aqui. Olha só. Piauzinho. Esse aqui eu vou comer frito, galera. Fritinho. Na minha janta, já já. Vou mostrar pra vocês. Eu fritando ele e comendo ele. Vou mostrar pra vocês aí, já já. E é isso aí, galera. Só quero que você se inscreve no nosso canal aí. Curte a nossa página aí no YouTube aí. Pescaria Fim de Tarde, Diego Cardoso. E aí a gente tá aí, querendo expandir esse canal aí. Através mostrando essa vida aqui, galera. Pegar um peixinho, ó, comer frito. Beleza? E... Pois é, galera, a pescaria finalizou agora. Tô chegando aqui no... A Andressa tava aqui na beira do rio. Enquanto eu tava lá, né? Foi o que pegou aí, amor? Ai, peguei aqui 6 mandizinhos. E vocês que tem o esposo que gosta de pescar, não briga não, vocês fazem vinho, ó. Junto com ele, igual eu aqui, ó. É bom demais. Pegou algum peixe, amor? Peguei aqui, ó. Os mandizinhos, ó. Olha só. E ela ficou aqui desse lado aqui só pescando. E eu de lá só vendo, galera, ó. Olha o tamanho dos peixes. Tu vai fazer o que com esse peixe, meu amor? Vai fritar. Isso é gostoso, galera. Só pra comer mesmo. Né, amor? É, bom demais. O que tu tem a dizer aí pra galera aí do canal aí? Mostra a camisa aí que você comprou. Chegou hoje. Vai, mostra aí. Olha aí. Será se ela quer ser pescadora?
Gostou? Bom demais. Vem aqui, Emily. Vem, segura o colete. Vem cá. E tá aqui a Emily, ó, fica aqui só brincando. Tá gostando, Emily? Cadê o colete? Aqui. Você gosta Peguei de... peixe pra minha filha? Peguei? Pegou. Peguei? Pois é, galera, nós vamos finalizar agora a pescaria aqui. E é isso aí. Pescaria Afinidade encerra aqui agora. Aí a imagem do rio, finalizando mais um dia. Chegando à noite, coisa maravilhosa. E isso é bom, galera. Tem que agradecer muito a Deus, porque... Pois é, galera, agora vamos pelar os peixinhos que nós pegou, né? As piabas, igual eu falei pra vocês. E a gente vai comer ali agora na fogueira. Eu estou tratando agora os mandis que a Andressa pegou. Pensa que a Andressa é fraca, é? Na beira do rio. Tábua de madeira, ó. O amigo Zezinho cortou um motosserra. E estamos aí. Não sei até que hora que a gente vai ficar, não. Mas nós vai comer os peixinhos, pescar agora à noite, ver se nós pegamos os mandis. Papai! Mamãe. Você está perdendo a diversão, ninguém sabe nadar igual nós. Eu se eu cair qualquer hora aí dentro, eu saio no 12. Olha aí, galerinha. Não sai, calma. Meu peixinho agora frito. Olha como é que tá ficando. Fialzinho. Coisa mais gostosa. Fogueirinha.